Alô, amigos, estou aqui para prestar uma homenagem a todos os pais. Hoje é dia 9 de agosto de 2014. Amanhã, dia 10, é o dia dos pais. A gente comemora, confraterniza esse dia tão especial, pois foram eles, juntamente com nossas mães, que nos proporcionaram a vida. E eu quero prestar uma homenagem ao meu pai, cantando uma música que eu escrevi, rabisquei, homenageando ao meu irmão, seu filho também, meu pai Antônio. Um grande abraço deste filho e com certeza do meu irmão também. A música se chama Mano e conta um pouquinho da minha história com meu irmão. Recordando nosso tempo de infância, lá no interior brincando. Mano, se a saudade é bom recordar, vamos tirar um tempo pra gente poder conversar. Falar do jogo de bolita que eu nunca consegui ganhar, dos trocadinhos da mãe pra comprar balas do bar, a capelinha de Santo Antônio onde aprendemos a rezar, falar com o pai e a mãe, eles têm muito a contar. Falar de hoje, meu mano, somos pais e sempre crianças. Falar com nossos filhos, pregar o amor como herança. Falar com o pai e a mãe, eles têm muito a contar. Falar de hoje, meu mano, somos pais e sempre crianças. Falar com nossos filhos, pregar o amor como herança.